Olá meninas, tudo bem? Gente, no vídeo de hoje eu vou ensinar a fazer turbante com legging. Dá pra acreditar? Isso aqui é uma legging. Gente, tem cada coisa que dá pra gente fazer com legging. Dá pra cortar ela, dá pra ela virar blusinha. Tem vídeo aqui no canal. E agora eu descubro que dá pra virar um turbante. E o turbante nessa época do ano é super usado. Então eu ensinei dois vídeos. Eu ensinei duas coisas em um vídeo. Um turbante com a legging e um turbante com um lencinho de pescoço normal. Querem aprender? Então continua assistindo e vem comigo. Bom, então meninas, vocês vão pegar um lenço de pescoço como este, bem grande. Vão abrir ele assim e dobrar no meio. Assim. Feito isso, vocês vão colocar em volta da cabeça, de trás para frente, desse jeito, tampando as orelhas. Aí você pega certinho e dá um nó aqui na frente. Eu sempre me embanando toda quando vou fazer esse nó. Mas é assim, olha. Isso, dá uma voltinha, puxa. Eu me embanando toda. É, enquanto isso, a gente vai conversando. Fico olhando lá no blog da Mandinha, viu? Que sempre tem novidade lá legal pra vocês. Sempre eu tô postando coisas legais. Tenho de frente com Mandinha, com entrevistas bem legal. Aí, como eu falei pra vocês, eu me embanando toda e ainda não fiz o nó. E tchau, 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 tchau. Puxei. Agora você puxa bastante, aperta esse nó assim. Vai ajustando o lenço na sua cabeça. E lá atrás vocês vão dar um nozinho. Vai ajustando. Desse jeito, e o meu braço ficou em frente à câmera, só para atrapalhar. Aí vocês dão dois nozinhos e vai ajustando o turbante. Eu fiz com um coque para vocês verem melhor, mas o turbante fica muito mais bonito com o cabelo solto, tá bom, meninas? Assim. E tcharam! Vocês vão ajustando e fica assim. Muito legal e tá super em alta. E aí está eu me exibindo, toda toda, se achando, sissi. E vamos pro segundo. Beijos. E vamos ao nosso segundo turbante. Agora a gente vai usar uma leg. Isso mesmo, uma leg. Eu escolhi essa de onça, bem cheguei. Primeiro a gente vai dobrar assim pra frente e pegar essa parte da frente e colocar atrás da cabeça. E fazer igual a gente fez com o lenço. Tampa a orelha, vai ajustando em cima pra ficar bem bonitinho. Dá o mesmo nó que a gente deu no lenço. E lá vai eu me embolar toda de novo para dar esse nó. Então vocês vão, depois que amarrou bem forte, vocês pegam e vão embutindo assim dentro da legging.
e vão arrumando assim do jeitinho que vocês gostam, tá? E fica assim, gente. Ai, eu amei, amei de paixão. Eu vou usar bastante a minha ideia. Aliás, não é minha ideia, eu vi na internet e estou compartilhando com vocês o que eu amo. E dica boa é dica compartilhada, não é verdade? Espero que vocês tenham gostado. Beijos e até o próximo vídeo. Tchau!